favor, deixa o like. Meu irmão, pô, deixa o like, por favor. Foi mais difícil fazer esse mapa. Mas tá. Tamo jogando. Tá bom, deixa eu não importa. Isso era pra ser uma coisa, mas não vou fazer não. Já vai. Essa música, não sei se vocês estão escutando a música, mas essa música do meu irmão. Vou fazer uma coisa. Ah, não. Tá com o vídeo lá. Mas então, eu tô jogando 99. Então, eu falei pro meu irmão baixar o volume. Mas hoje você não viu nada não. Tu viu nada não. Você viu nada não. Tá achando que eu tô segurando uma pistola? Eu não tô de hack não. Oi, João. Oi. Tu tá gripado? Sim. Ah, pode ser mentiroso. Tu disse que instalou o hack de o APK mod lá de hack. Você disse que instalou você disse que instalou um negócio lá de hack. E aí você disse que ia jogar 99 noites com um negócio de hack. Que negócio de hack foi? Tá bom. Como que tu tá com o celular? Você acha mais o quê? Eu vou ficar esperando você zerar o jogo ou vou te ajudar? É claro que vou esperar. Vai esperar nada. Você não pode fazer nada. Eu posso sim. Eu posso te não. Eu posso te chutar. Ai, fica aí, né? Fica no meu machado. Vixe, mano. Eu vou ter que fazer com mão. Agora é Minecraft. Vai. Eu já achei uma casa. E aí... vou entrar nela. Encontrei madeira. Eu vou explodir. Eu vou quebrar mais madeira com essa madeira. Então eu já vou deixar aqui. Carvão. E um baú. Deixa eu abrir esse baú. Vai. Deixa eu abrir esse baú. Deu machado. Eu sei que você viu abrindo o baú, não tinha nada. Eu coloquei. Cadê o baú? Acho que eu bati demais no baú. Deixa eu pegar esse machado. Eu vou levar esse machado à mão. Agora acabei de pensar. Deixa eu procurar mais baús. E aí, galera, acabei de achar um saco bom. E eu vou usar muito. Deixa eu colocar esse carvão aqui. Deixa eu colocar essa madeira aqui. Ainda mais. Ah, tá, por isso que eu não consigo pegar. Vai. Tá, poxa, esse saco é grande mesmo. Tudo. Entrou. Vixe, esse saco furou. Deixa eu colocar aqui dentro. Coloquei. Vai. Então, pessoal. Depois. Quando chegar sábado. Eu vou jogar. Não, sábado. Terça. Acho que é terça, né? Terça. Aí quando chegar terça. Não.
O próximo sábado. Esqueci, meu sábado. É o próximo sábado. Eu vou fazer o Robin Hood. Aí eu vou fazer um enigma. No sábado, no próximo sábado, eu vou fazer um vídeo de Robin Hood. E adivinha o que vai vir? Acho que se você é fanático de Robin Hood, você já vai saber. No sábado. Tá. Eu vou destruir essa madeira. Pá, pá. Ai. Madeira mortal. Tá, poxa, meu machado. Deixa eu correr aqui. Pelo menos que eu peguei um pouquinho de madeira. Peguei faralo. Peguei grão de areia, né? Mano, pra segurar duas coisas. Eu vou levar o saco bom, né? Oxi, eu descobri um bug. Eu consigo voar. Tá vendo? Ixi, acho que não. Vai. A sacola deixou aqui. Não mexe não, né? E agora eu vou lá pegar um negócio lá. Pessoal, tô longe da floresta, hein? Eu tô longe, hein? Tô muito longe. Mas tu finge que tô longe, tá? Eu tô longe da floresta. Achei meu machado de 2 quilômetros. Andei tipo 2 campos de futebol. Aí escureceu. E quem joga 99 noites sabe o que acontece quando escurece, né? Man, eu tava lá. Aí eu acho que aqui não tem cervo. Eu vou pegar tranquilo. Também, tu viu o tamanho do mapa? E o fogo já tá grande, né? É que a gente já tava jogando, né? Eu, João, né? Eu só. Ixi, tô lascado. Nossa. O cervo tá correndo atrás de mim. Pelo machado. Foge. Meu Deus, tô usando bug. Aí, tô voando. Meu Deus. O cervo é muito lento. É mais lento do que o... Ele tá muito lento. Ai, o cervo me atacou. Meu Deus. Ele não consegue passar. Cervo, kkkk. Você é muito lento. Tem que virar o super cervo pra correr atrás de mim. Vai lá o cervo. Olha lá o João, o cervo. Que isso, mano? Tu é doido? A fogueira tá quase apagando, tá quase extinta. E tu traz o cervo aqui. Oxi, o negócio. Meu Deus! Cadê o negócio? Deixa eu colocar aqui o negócio que tá dentro da sacola aqui no fogo. Pronto, tá bom. Minha sacola. Oxe, eu peguei o fogo. Oxe. Matrix tá bugada aqui no 99. Ah, não, mano. A Matrix tá bugada? Que Matrix? A Matrix tá bugada, mano. Eu peguei o fogo. Tá, fogo. Tá, cervo. Pode ir lá embora, tá? Isso, some. Oxi. Mano, eu vi no YouTube lá. Eu pesquisei. Como jogar 99 noites no Floresta, no Roblox. Aí eu vi lá. Quando você pegar o saco bom e o machado bom, que eu esqueci o nome, eu acho que é esse aí. Você já tem que pegar a primeira criança. E a primeira criança tá na floresta, tá vendo? Eu fiz errado, é um bug. Eu coloquei criança, só que o negócio saiu. Aí tá. Eu vou ter que pegar esse machado. Pensei que a buga matriz pega você.
Tá, pega esse machado e negócio. Eu não vou pegar essa cola. Eu pego. Tá. Eu vou ir até a floresta, tá bom? Eu vou até a floresta. Vai demorar muito, mano. Sabe o que? Eu vou de um veículo. Eu vou de um veículo. Tá, finalmente cheguei aqui. Eu andei. Demorou muito, mano. Vai dar, já vou pegar aqui o meu machado. É hora de pipocar esses tigrinhos. Esses lobos aqui, vem. Vem, lobo. Isso pode me encarar, que eu não vou fazer nada. Vem cá, isso, lobo. Pode me encarar. Vem. Isso, vem. Anda, ele tá andando. Vem cá, lobo. Ixi, o negócio tá travando. Isso, bate nele. Eu tô batendo nele. Ixi, eu machuquei ele feio. Isso, sai daqui, lobo. Tá com medo? Tá com medinho? Agora explode esse lobo, vai. Hora de explodir o lobo. Eu vou matar todo mundo com o meu machado. Pronto, os lobos foi tudo de vala. Aqui com o meu machado, né? Vai, agora é hora de explodir essa porta, vem. Vamos quebrar essa porta. Vixe, sobrou um lobo aí. Sobrou um lobo. Ele tá com medo. Vai. Hora de quebrar esse negócio. Hora de quebrar esse portão. Quebrei. Eu quebrei meu machado também. Hora de pegar criança. Daí. Tá com medo. Olha o que eu fiz com o lobo. Tem que estar com medo de mim, né? Tu tem que estar com medo de mim. Olha o que eu fiz com o lobo. Que você ficou com medo, né? Aí eu vou te levar pra casa, vai. Eu esqueci a sacola, hein? É que eu sou o homem do saco. Tô zoando. Vai. Vai lá brincar com seus amigos imaginários. Tá. João. Oi. Eu peguei a primeira criança. Você é louco, não compensa. Eu peguei. Aqui, tá dormindo agora. Mano, tu não sabe o que aconteceu. O dono eu vi uma mensagem. Acho que você não viu também, porque tava ocupado, hein? Aí o dono do jogo falou que vai ficar a noite o dia inteiro, porque ele tá com preguiça de colocar dia. Aí também porque eu tava usando Matrix Hack. Você tá voando, né? Eu tô voando. Nunca vi alguém voando. Então vou sentar aqui. Você viu, né? Sim, eu vi que a Naldinho postou um novo vídeo. Não, tudo da coruja. É, eu vi também da coruja. Que a coruja postou um novo vídeo. Ah, mano, deixa você. Eu só penso nesses negócios aí. Ô, Fernando. Oi. Essa criança parece que não tá dormindo, não. É, tá dormindo aí. Essa criança tá dormindo aí. Parece não. Eu pensei que... Não, tá Matrix bugada. Eu falei uma coisa da Matrix. Vai. Ah, não. A minha sacola quebrou. Ah, não. Isso agora é assim, Matrix mesmo. Da onde no 99 noites o negócio quebra.
Mas agora eu vou explorar a floresta. Vixe, mano, acho que olha quem tá voando. Eu já sei quem tá voando, é coruja. Fica quieto, fica quieto. Fica quieto. Ah, foi embora. Mano, essa coruja tá muito estranha. Essa coruja tá muito estranha. Tá mais feia do que o Acerrobux. Tem que correr, mano. Tem que salvar o João. O João tá sofrendo perigo. Ele também é criança. Aqui, coruja. Eu vou te mostrar a minha lanterna. Que você tanto ama. Tá, poxa. Então, coruja. Cadê minha lanterna? Então, deixa eu pegar minha lanterna aqui. Eu não tenho lanterna, vai ser minha câmera. Isso, voa bem longe. Vai ser minha câmera fotográfica. Aí eu acho que eu gostou da foto. Salvei. Eu me salvo. O negócio tava bugado. Mano. Vou recuperar meu machado. Bicho, mano. Os cultistas vieram. Mas os cultistas também estranho também. Isso. 14 de dano. Explora esse cultista. Outro não vai ajudar não? Vou ficar deitar aqui. Tem um. Tem outro. Deixa eu matar esse aqui. Ai, meu filho tá usando o hack. Matei outro. Oxi. Eu matei agora. Oxi, mano. Aí, onde que eu coloco esse cultista? Coloca no fogo. No fogo. Acho mesmo que eu vou colocar no fogo. Queimou. O outro também queimou. Mano, eu achei muita coisa de ferro. Um martelo. Mas tá, achei muita coisa de ferro. Eu vou colocar nessa máquina, vai. Cadê? Eu tenho que colocar na posição certa. Aí. Eu tô quebrando esse negócio aqui. Aí. Agora eu vou pegar esse negócio aqui. Vou colocar. Aí, olha o barulho. Tá escutando? Escutou, né? O barulho. Barulho fera. Vamos ver. Eu jogo isso fora? Sim. Eu vou jogar no fogo, é. Ah, não queime no fogo. Tá. Mano, eu vou colocar você no fogo. Tu tá me empurrando no fogo. Mas deixa eu colocar aqui. Tá escutando, né? É som de domingo. Mano. Vai. Aí faz o quê? Você tá triturando ainda. Cansei de ficar sentado. Agora eu vou dançar. Agora, bora bora caçar coisas. Olha o negócio da neve. O novo Alpha.
Vixe, não. Tu não vai perto, não. Não, eu vou sim. Não, ele tá te atacando, mano. Não. Ah, não, tu morreu. Meu Deus, que lobo imenso. Ele tá menor. Meu Deus. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Vem cá, lobo. Vem cá, eu tomei coragem. Tomei coragem. Tomei coragem. Ah, mano, morri. Perdemos. Aí, pessoal, se o vídeo, mano, por favor, deixa like. O mapa foi muito difícil de fazer. Foi um dos mais difíceis que eu fiz. Mas, por favor, deixa o like. E fui. Tem uma nova... Ai, eu esqueci, mano. Uma boa noite. De 99 noites. Tenha uma boa 99 noites. Mas isso, tchau.